Terra dos Cavalos. Hoje, em Terra dos Cavalos, quando os outros cavalos caçam dela por causa do recente aumento de peso... Vai ver, só ficou mais larga. A Petra toma a perigosa decisão de passar fome. Tenho que parar de comer. Preciso. E os resultados são desastrosos. Ganhando peso. Já de volta? E você ainda dormindo? Sou uma gata. Cochilar é uma das coisas que faço melhor. Você devia ter ido com a gente. A gente andou por toda a campina da Terra dos Cavalos examinando as coisas. Foi tão divertido e um ótimo exercício. Faço todo exercício que preciso caçando ratos. E isso me lembra... Cadê o almoço? Todo aquele exercício me deixou com muita fome. Você está sempre comendo. Isso se nota. Nós, os porcos, devemos ser bonitos e redondos. É uma pena que você não seja uma gata. Nós somos naturalmente delgadas e macias. Confesse, você tem inveja. Não tenho, não. Cada um tem um tamanho e uma forma certa. O que importa é ser sempre saudável. E isso significa a quantidade certa de comida e exercícios. Então, vamos ao almoço! Você deve ter sentido muita falta da Zoe nessas últimas semanas. Da Zoe, sim, mas todos aqueles treinos, nem em sonho. Eu fiquei aqui mesmo na cocheira e comi tanta aveia quanto você. Isso é que é vida, e se tem alguém que merece ser paparicada, com certeza é uma vencedora nata, como eu. Todos sabem que a Nani e eu é que vamos vencer o campeonato de hipismo rural. É a nossa praia. Está esquecendo que a Zoe é a capitã do time de hipismo rural? E isso é porque ela monta o melhor cavalo. Pessoal, olha quem tá de volta. Zoe! Que bom que já está melhor. É bom ter você de volta. Ai, senti saudades, Pepper. Não vejo a hora de selar você e sair pra cavalgar. Nossa, menina, parece que ganhou alguns quilos. Achei que eu podia contar com você, irmã. Era pra você fazer exercícios com a Pepper enquanto eu tava doente. Desculpa, Zoe. É que eu não tive tempo suficiente pra fazer tudo pra dois cavalos. Não esquenta, Pepper. Logo vamos pôr você em forma. A Pepper já tem uma forma. Redonda. As provas de hipismo rural não serão problema para Scarlett. Só espero que a barriga da Pepper não acerte a estaca quando ela saltar. Para ficarmos prontas, vamos ter que trabalhar muito mais do que eu pensei. Você consegue, Zoe. Nós ainda temos algum tempo até a prova. Certo. Eu quero você e a Pepper na melhor forma quando o Sunburst e eu vencermos vocês. Ou esses obstáculos ficaram mais altos, ou as estacas se soltaram. Vai ver, só ficou mais larga. Assim que perder alguns quilos, você não vai ter nenhum problema. Ou você pode usar o peso extra para detonar todos os obstáculos. Um bom saco de aveia, Tilly. Você mereceu. Eu não vejo a hora de chegar o jantar. Vamos cortar um pouco da aveia que come, Pepper. Falei com o veterinário e ele disse quanto eu devo te dar para ajudar a perder o peso que você ganhou. Desculpa. Mas não foi culpa minha. Então me explica por que é que eu tenho que sofrer. Por que é que todo mundo tá fazendo tanto alarde por causa de alguns quilinhos a mais? E esse saquinho miserável de aveia? Ai, como é que um cavalo pode dormir quando ainda está pensando no jantar?
Se ao menos me dessem um lanchinho da noite, talvez eu me sentisse melhor. Mas que sorte! Só um lanchinho não vai atrapalhar para eu voltar a ficar em forma. Além disso, todo mundo já tá me achando gorda mesmo. Não preciso evitar de dar uma beliscadinha. Oi, Zoe. Ela não quer saltar. Não consigo pular. Consegue sim, Pepper. Você já saltou isso uma centena de vezes. Quem sabe ela podia flutuar por cima. Está grande como um balão. Vamos, Pepper. Está me envergonhando. Pepper, parece que ultimamente você não consegue fazer nada certo. Tá me fazendo, quer dizer, fazendo a gente passar vergonha. Se não consegue fazer melhor que isso, então é melhor a gente nem competir. Talvez a gente se saia melhor amanhã. Zoe tem razão. É tudo culpa minha. Tudo por causa desse meu excesso de peso. Preciso parar de comer tanto. Não. Eu tenho que parar de comer. Preciso. Vou perder esse excesso de peso e rápido. Vou deixar a Zoe orgulhosa de mim outra vez. O que foi, Pepper? Não está comendo. E esse capim é muito saboroso. Oh, é. Parece muito bom. Que saboroso. Não há nada melhor que capim fresco. Ninguém vai me fazer comer. Tenho que perder muitos quilos se eu quiser ficar em forma para a prova. Mas esse capim parece tão saboroso. Não, eu não vou comer. Não vou fazer isso. Eu tenho que bolar alguma coisa para tirar meu pensamento da comida. Ei, eu tive uma ideia. Que tal dar algumas voltas pelo pasto, só para continuar com o treino? Treinamento não é só exercício, Pepper. O Sunburst está certo. Também é descansar o suficiente para o corpo se recuperar do treinamento duro que andamos tendo. E comer comida saudável para termos energia. Comida, como esse capim delicioso. Você quer que eu fique gorda e fora de forma? Assim você pode ganhar. Se ninguém quer correr comigo, tudo bem. Eu vou correr sozinha. Eu só estava tentando ajudar. A Pepper está sensível porque se sente gorda e fora de forma. Ela vai voltar ao normal se a gente a encorajar em vez de caçoar dela. Ai, eu tô tão cansada e tão faminta. Você está bem, Pepper? Parece abatida. Eu? Abatida? Não, nada como um pouquinho de exercício pra gente se sentir ótima. Sério? Parecia exausta quando voltamos do pasto. Eu só estava tomando fôlego, pois poderia correr por mais uma hora. Hora do jantar! Oi,
Oi, Tilly fofinho. Tenha um bom jantar, Pepper. A gente se vê amanhã. De jeito nenhum que vou recuperar os quilos que perdi com toda aquela corrida. Pepper mimada que conhecemos e substituiu por essa aí. Essa correria antes da competição não é boa pra ela. Ela tem que dar um tempo pro corpo descansar e se recuperar. Temos que convencê-la a parar. Pare, Pepper. Precisamos conversar. Saiam da minha frente. Eu tô tentando me exercitar. Já andou se exercitando demais. Estamos preocupados com você. Todos nós. Vocês estão é com inveja. Agora que eu tô voltando à antiga forma, temem que eu seja melhor do que vocês. Excesso é quase tão ruim quanto não se exercitar. Não vai sobrar mais nada pra prova. Você deve pensar que já venceu só porque estou fora de forma, seu molenga. Bom, eu não estou mais. A Zoe e eu é que vamos pra grande competição. E também nós duas é que vamos vencer. Eu vou superar você como estou fazendo com este pasto. De volta ao seu normal. Eu sabia que você ia conseguir e eu trouxe uma guloseima pra você. Uma cenoura bem suculenta. Tô, Pepper, você mereceu. Não tá com fome? Tudo bem, você ainda é a melhor. Vai ser a égua mais rápida e mais linda de todas. Uma perfeita representante da Terra dos Cavalos. Eu sei que não vai me deixar na mão, Pepper. Já tá quase na hora da prova. Comigo e com Sunburst nela não vai ter pra ninguém. Mas você vai ter um bom lugar pra ver a gente cruzar a linha final na sua frente. Só se a gente se virar e olhar pra trás. Tá se esquecendo quem é a capitã da equipe de hipismo rural? Isso não significa que hoje você vai ser a mais rápida. E só um cavalo e um cavaleiro de cada cocheira que podem participar das finais estaduais. Não esquenta com essa conversa da Nani. Você vai ganhar e quero que esteja linda quando a gente cruzar a linha final. Que engraçado. Essa não é a época de troca de pelos dos cavalos. Parece que seus pelos estão caindo. Hora de montar. Tem um ótimo shampoo pra cavalos que vai cuidar disso, depois da prova. Tá pronta, garota? Vamos mostrar pra todos quem é o melhor cavalo daqui. Calma, Pepper. Eu não posso vencer se não estiver na cela. Você está bem, Pepper? Não se preocupe comigo, pois já não sou mais nenhuma gorducha perdedora. Sou uma máquina de corrida magra, rápida e arisca. Eu vou ter a honra de dar início às provas de hoje. Então, preparar, apontar, já! Pepper, não deixe eles te passarem. Você consegue, Pepper. Atravessando um riacho, a gente alcança eles. Vamos lá! Rápido, Sunburst! Mostra a elas quem é o rei do hipismo rural! Não desiste, Pepper. Você consegue. Eu sei que consegue.
consegue. Mas o que foi? Qual o problema? Pepper, levanta, menina! Ah, vamos lá! Você só tá cansada! Não sei por que você tá tão cansada, mas vai ficar tudo bem. Descansa enquanto eu busco ajuda. Não sai daí, eu vou voltar o mais rápido que puder. Uou, Sunburst! Bom trabalho, amigo, você ganhou! Nós vamos para as finais estaduais! Que percurso incrível, Nani! Bom, hipismo rural é a especialidade do Sunburst. Hoje ninguém alcançava ele. Ah, é? Pois esperem até a próxima vez. Vai sonhando, Calypso. Mas onde estão a Pepper e a Zoe? Que foi, Scarlet? Onde será que a Zoe e a Pepper estão? Elas não deviam estar tão atrás. Talvez a Pepper tenha perdido a ferradura e acabado mancando. Ou talvez tenha outra coisa errada. Cadê a Pepper? O que aconteceu? A Pepper tá caída lá na trilha e não se mexe. Eu não sei o que aconteceu com ela. E eu queria muito ganhar, mas não desse jeito. Todas queríamos ganhar, mas agora eu só quero que a Pepper fique boa. Vai com o Calypso. Já que os celulares de vocês não pegam aqui, eu vou correndo até as cocheiras e ligo de lá pro veterinário. O resto de vocês pode ajudar a Pepper. Obrigada, Molly. A Pepper vai ficar boa. Você vai ver. Antes que perceba, a Molly já vai estar aqui com o veterinário. Por que estão demorando tanto? Zoe, calma. Só faz alguns minutos. Qual é o problema, Pepper? Não se sente bem? Estou muito cansada e muito faminta. Não tenho comido bastante ultimamente. Mas por que, Pepper? Eu queria apenas perder peso. Eu queria estar pronta para a prova e não queria mais que vocês caçoassem de mim por eu estar gorda. Aquilo tudo não era verdade. Só estávamos brincando com você. Mas mesmo assim dói. A única coisa que eu queria era perder alguns quilos. Mas nunca parecia ser o suficiente. Nós sentimos muito mesmo, Pepper. Não pensamos que nossas palavras pudessem te machucar tanto. O veterinário disse que você vai ficar boa logo, mas tem que descansar e comer para recuperar as forças. Ele vai vir daqui uns dias para ver se você está bem e se está seguindo as ordens. Ele disse que acha que a Pepper não tem comido nada, mas eu alimento ela todos os dias. Bom, se a Pepper não comeu a comida, cadê a comida dela? Eu gostaria de saber. Aconteceu com a comida. A Pepper não comeu nada. É como se ela soubesse que eu achava que ela tinha que emagrecer. E a gente rindo dela. Nada disso teria acontecido se eu tivesse mantido minha promessa de cuidar da Pepper enquanto você estava doente. Eu estava tão ocupada tentando deixar o Tilly pronto para a competição. Me desculpa, Zoe. A gente estava muito ocupada para perceber que alguém precisava da nossa ajuda. Mas que bom que a Pepper vai ficar boa. Primeiro você descansa e começa a comer direito outra vez. Quando estiver forte, vamos te dar a quantia certa de exercícios. Logo será o cavalo mais saudável da Terra dos Cavalos. É muito bom ver que você voltou a ser o que era antes. E com o meu antigo peso. Eu fico cansada só de olhar pra eles. Quem sabe se você se exercitasse um pouquinho, Tim? Ei! Como o chefe disse, existe um tamanho e uma forma certa para cada um. E cada um é diferente. Imagine se eu fosse magra e fresquinha como você. E o que teria de tão errado nisso? Ora, eu não teria mais essa minha linda e redonda aparência suína. Ia parecer uma gata careca.
Vem pra terra dos cavalos, vem, vem a cavalgar também. Todos bons amigos vamos ser. Pegue seu arreio e espora, vem conhecer.